Agora, a gente vai ver um pouco da parte prática do assunto. Então, a gente começa falando sobre instruções. A gente pode fornecer instruções verbais, pode fornecer instruções sobre forma de texto e pode construir manuais de instruções para explicar processos. Então, vamos ver um pouco mais detalhadamente como facilitar a transmissão de instruções em cada um desses tipos. Então, primeiro, a gente vai ver sobre as instruções verbais. A primeira dica para facilitar transmitir informação dessa forma é construir frases curtas e simples. Vamos ver alguns exemplos disso. Recomenda-se limitar as frases a 10 palavras. Por exemplo, uma frase longa: os trabalhadores, em função dos critérios de gestão atualmente predominantes, ficam cada vez mais isolados quando se reduz a equipe, em consonância com a automação. O exemplo da frase curta: a automação isola os trabalhadores. Isso se deve à redução da equipe. Os critérios atuais de gestão também contribuem para isso. Além disso, separar as diferentes ações em frases distintas. Veja como ficam misturadas. O rato que foi caçado pelo gato, mordido pelo cachorro, comeu o queijo. Se fossem separadas, ficariam assim: o rato comeu o queijo, foi caçado pelo gato, o cachorro mordeu o gato. Outra maneira de facilitar transmitir informação por instrução verbal é usar a voz ativa e não a voz passiva. Novamente, vamos ver um exemplo. Voz ativa significa ação. Um exemplo da voz ativa é: o operador ligou a máquina. Um exemplo da voz passiva é: a máquina foi ligada pelo operador. Finalmente, para transmitir instruções verbais, você deve usar a forma afirmativa e não a forma negativa. Mais um exemplo. Na forma afirmativa, você pode dizer: existem falhas. Na forma negativa, você diria: não se pode afirmar que não existam falhas. A exceção para o uso da forma negativa é o cancelamento ou a proibição. Por exemplo, não ligue a máquina se a porta estiver aberta. Em textos, a transmissão de informações é facilitada se vocês utilizarem as estratégias que vocês já conhecem, que são aplicadas em redações. Então, primeiro, você deve apresentar conceitos e objetivos. Depois, você deve apresentar contextos como explicação, história e exemplos. Essa mesma lógica é utilizada para você construir trabalho de conclusão de curso, TCC, por exemplo, também utilizada para a construção de artigos científicos. Então, tudo que você precisa de transmissão de informações sobre a forma de texto, essa regrinha básica funciona para todas as situações, ok? Quando se trata de transmitir informação por meio de manuais de instruções, alguns problemas são recorrentes. Primeiro, que normalmente os manuais de instruções não são muito claros, porque eles pressupõem conhecimentos e habilidades nos usuários que muitas vezes eles não têm. Além disso, os manuais de instruções são concebidos e redigidos por especialistas naquele assunto. E existe uma tendência da gente de a gente achar que o outro tem o mesmo conhecimento que a gente. Então, esse especialista pode tentar transmitir informação pressupondo que a pessoa que vai ler aquele manual detém algum conhecimento que ele próprio detenha, que para ele é natural, mas que para o outro não é. Qual seria a solução, então? Primeira coisa é testar aquele manual de instruções com uma amostra da população-alvo, para verificar se realmente ela entende aquela informação. Outra estratégia, e daí vocês expressionistas gráficos têm um papel importante, é utilizar representações gráficas. Então, tudo que você transforma em imagem facilita a transmissão de informação. No caso de processos,
transformar em imagens estáticas ou dinâmicas um determinado processo, né, numa imagem fixa ou num vídeo, numa animação, com certeza vai facilitar mais a transmissão da informação. Uma outra dica é itemizar alternativas ou cursos de ação. Então, transformar em itens possibilidades que a pessoa tenha para executar uma determinada ação. E uma última estratégia na parte textual que seja necessária para aquele manual de instruções é estruturar o texto em tópicos. Também vai facilitar o processo de entendimento do usuário final. Continuando a parte de aplicação desse conteúdo sobre ergonomia cognitiva, a gente vai falar um pouquinho sobre o processo decisório, o processo de tomada de decisão, que é o que acontece frequentemente na nossa vida pessoal e na nossa vida profissional. Primeiro, a gente precisa saber que decisão é a escolha entre diversas alternativas, cursos de ação ou opções possíveis. É uma das atividades intelectuais mais comuns do ser humano. A todo momento a gente está tomando decisões, tanto em relação ao que comer, como em relação a uma situação de trabalho, qual software utilizar para realizar determinada tarefa, por exemplo. Até 1970, os estudos sobre o processo decisório eram baseados na lógica matemática. Atualmente, já se entendeu que os seres humanos não são tão racionais, que não dá para usar a lógica matemática na vida das pessoas. Porque os seres humanos não consideram todas as opções possíveis e normalmente avaliam mal as probabilidades de cada possibilidade dentro de uma certa situação. Quer ver? Vamos ver um exemplo de um processo decisório baseado na matemática. É um videozinho muito interessante que fala sobre o dilema do prisioneiro. Veja só. Ei, e aí? Você não vai pro pátio? Não. O promotor me propôs um trato. E eu preciso pensar muito bem no assunto. Eu só vou sair depois de tomar minha decisão. Ele tem certeza que eu faço parte da famosa dupla de hackers, Cebolão e Pimentinha. Mas eu acho que ele não tem provas, entende? Ah, então você é um deles. Saiu no jornal a prisão de vocês. Mas você é o Cebolão ou o Pimentinha? O Cebolão. Tá famoso, hein, cara? Acho que eu não vou pro pátio, não. Vou ficar e ouvir a sua história. Diz aí, que trato o promotor te propôs? É o seguinte, se eu confessar o crime e o meu parceiro não confessar, eu saio livre e ele fica preso por 10 anos. Se eu confessar e o meu parceiro também confessar, eu e ele ficamos presos por 5 anos. Se eu não confessar e o meu parceiro confessar, eu fico preso por 10 anos e ele sai livre. Agora, se eu não confessar e o meu parceiro também não confessar, nós dois ficamos presos por 2 anos. Entendi. Você pode se dar bem ou pode se ferrar. E o Pimentinha também. Dependendo do que você e ele decidirem falar. Pois é. Eu não quero me dar mal, mas eu também não quero sacanear o Pimentinha. Eu não sei o que fazer. Eu preciso falar com o meu parceiro. Impossível. O teu parceiro foi transferido para outra cadeia. Eu sei. Por isso que eu tô aqui quebrando a cabeça, tentando descobrir sozinho o que fazer. Olha só, como preso antigo, acho que posso te ajudar. O trato que o promotor te propôs é um problema matemático conhecido como o dilema do prisioneiro. A única solução para você sair daqui o quanto antes é pensar estrategicamente. Bom, você tem duas estratégias de ação. Te dou uma chance para descobrir quais são. Tudo bem, vamos lá. Eu posso confessar que o Pimentinha e eu somos a dupla de hackers. Ou posso ficar quieto. É isso? Isso mesmo, Cebolão. Então vamos organizar as informações para que todas as possibilidades fiquem bem claras. Você, Cebolão, pode confessar o crime ou ficar calado. Essas são as suas possibilidades de contribuição no jogo. Para o Pimentinha, é a mesma coisa. Ele também pode confessar ou calar. Agora,
A gente preenche a tabela com as escolhas que vocês têm e as consequências dessas escolhas. Você confessa, ele confessa. Vocês dois ficam presos 5 anos. Você confessa, ele fica calado. Ele fica preso 10 anos e você está livre. Ele confessa, você fica calado, ele fica livre e você preso 10 anos. Ele fica calado e você também. Os dois ficam presos 2 anos. Maravilha, já decidi. Eu vou confessar, assim eu fico livre e o Pimentinha passa 10 anos preso. Tomando essa atitude, você só está querendo maximizar o seu ganho, que é sair livre. Só que essa decisão só faria sentido se você estivesse jogando sozinho. Presta atenção, Cebolão. Teu parceiro pode estar pensando exatamente da mesma maneira que você. Ou seja, ele também pode confessar, achando que assim vai ficar livre da prisão. E aí, os dois espertos vão ficar presos por 5 anos. É, eu não tinha me ligado nisso. Mas se eu ficar quieto e ele confessar, eu fico 10 anos na cadeia. Certo. Mas vocês são parceiros ou não são? Você pode ficar calado, confiando que ele também vai ficar. Se der certo, vocês dois ficam presos apenas 2 anos. Entendi. Às vezes a melhor escolha é aquela que é melhor para todos, né? Isso mesmo. Então, fidelidade ou pragmatismo? O Pimentinha pode pensar do mesmo jeito. Este é um jogo simétrico. Quer dizer, é um jogo em que os dois jogadores têm os mesmos ganhos, as mesmas penalidades, enfim, as regras e estratégias são iguais para vocês dois. Entendi. Se eu não confessar, eu vou ficar preso por 2 anos, ou 10 anos. Se eu assumir o crime e confessar, eu posso sair livre ou ficar preso por 5 anos. Aí, amigão, a análise da teoria dos jogos foi útil para deixar as opções bem claras. Só que eu continuo com um dilema. Eu vou ficar quieto aqui na cela por enquanto, pensando no que fazer. Não é por acaso que essa situação é chamada de dilema do prisioneiro. É uma decisão difícil. E você aí na sala de aula, o que faria? Você viu que nós não somos tão simples assim, né? Dificilmente, se aquele exemplo do dilema do prisioneiro ocorresse na vida real, o prisioneiro ia pensar tão matematicamente. Ele ia ser envolvido pelas emoções, dificilmente ele tomaria a melhor decisão avaliando todas as possibilidades matemáticas, como foi apresentado. Então, o processo decisório dos seres humanos, ele é um pouco mais complexo. Ele utiliza tanto a memória de curta duração como a memória de longa duração. A principal causa da dificuldade das decisões complexas é a baixa capacidade da memória de curta duração, porque algumas opções são esquecidas ou omitidas. Além disso, nós não avaliamos muito bem, muitas vezes, as consequências de uma decisão, qual vai ser o resultado daquilo. E também alguns resultados dependem de valores subjetivos, que são diferentes de pessoa para pessoa. Então, a questão das emoções envolvidas, os próprios valores pessoais de cada um interferem nisso, né? Alguns modelos mais recentes de análise do processo decisório avaliam a situação em 3 etapas: a coleta de informações, a avaliação e depois a seleção da melhor opção.